Coluna na roupa do Nino. Décima Correia, Cristina Cardoso, Monique Camargo, Mariana de Oliveira, para a área de concentração. Atenção, alguém que ganhará de uma calça, qualquer uma passagem, documentos. O senhor Jefferson, por favor, abra aqui na mesa central. Quem pegou a calça do Jefferson enganado, por favor, abra aqui na mesa central. Categoria absoluto, marrom adulto, masculino, adulto marrom masculino absoluto.